A moça se incomoda se eu fumo? Não, senhor. Então não fumo. Gostou da anedota? Gostei. Mas tem que fazer isso, tem que brincar na vida, porque é um calor e a vida é dura, né? É. E essa vida de executivo que eu levo, moça, tem que ver. Eu sou executivo, tem que andar de pasta e tem que andar com essa roupa careta, com essa caretice de paletó e gravata, né? Olha o pé de moleque, olha o pé de moleque. Ô, moleque, me dá um pé de menina. Ô, menino, dá um pé de moleque aí. Quanto é cada um? É, 2 cruzeiros. 2 cruzeiros? Licença. É por causa das trombadinhas, filho. A gente sai pra aí, as trombadinhas na rua. Se a gente não agasalha a grana aqui, em rosto. Escuta, 2 cruzeiros? É. E não dá pra cortar em 4, tem 50 centavos. Dá. É que nem 50 centavos, não. Aqui tem 20. Se quiser, leva 20. Não, boi. Tudo bem? Tudo bem. O resto é vendo quanto pão duro como você. Olha, que a gente compra por 20 centavos. Quer pé de moleque? Não, obrigada. Não. Obrigada. Seu primeiro filho? Não, não é meu filho, não. Não? Eu sou alma de leite. Ah, que a senhora dá leite pra ele, é? Mas é claro, eu ganho pra isso. Quer dizer que é da fonte ao consumidor? É, e precisamente às 5 horas. Percebi tudo. Às 5 horas que ele começa a mamar? Então, pelo meu já são 5 horas, não é? O senhor está enganado, faltam 4 minutos. Não, não. O relógio da senhora está adiantado. Não. São 5 horas, né? São 5 horas, tenho certeza. Ops, vem cá, filé de borboleta, faz favor. Vem cá, não já são 5 horas aí? O meu são 4 e meia. Quanto? 4 e meia. Vai comprar o relógio aqui, freque. Ele veio dizer xiste pra mim. Meu são 5 horas. Daqui a 5 horas, isso é rascó. Roscoff não atrasa, não adianta nem reclama. É o melhor relógio que tem. Quer dizer que às 5 horas ele dá fonte ao consumidor. Exatamente. É verdade. Eu acho que já são 5 horas. Não são 5 horas ainda. Eu sou, sim. Da senhora deve estar... Ele é muito mamão, é? Ele é muito mamão. Ah! Ele é um bezerrinho. E daqui a pouco ele vai dar mamada. Olha, já são 5 e 5 no meu. Não são, eu acho que o seu relógio está adiantado. Que está adiantado? O relógio que adianta não atrasa, que atrasa não adianta. 5 horas, tem certeza que são 5 horas. É. As horas, estão papiando aqui, as horas não passam. A senhora pode me emprestar o fogo? Quentinho, né? Eu posso guardar na caixa econômica? Não, senhor. Não. O amigo quer me dar o fogo, hein, amigão? Hã? O fogo pra mim, por favor. Não é meu, eu pedi emprestado, agora é dela. E você se manda daqui, viu? Se manda daqui. Se manda daqui. Isso. Agora que são 5 horas. Claro, 5 horas. É. Claro. Tá na hora da fonte ao consumidor, né? Ele vai mamar? Vai. O bezerrinho, o meu bezerrinho tá com fominha, não tá? Então espera que agora você vai mamar gostosinho, tá?